mandar no grupo lá o vídeo. Vazou um pouquinho. Vazou mesmo, você vê que tá até manchado no agitador. Mas mesmo assim não perdeu que fazer espuma, hein? Não. Essa espuma baixinha dela aí. É por causa que ele fica puxando o ar da bomba, né? É por isso? É. Se você for ver o tanque dela, fica soltando tipo um arzinho. Fica, verdade. Assim, Isso essa aqui não faz isso, né? ó. A luxo. É que a gente não vê, né? Mas ela solta pelo filtro. Será que- Por isso que é branco. Será que a especial também faz espuma assim, desse jeito, baixinha? Faz. Não, acho que ela solta porque o retorno dela é no próprio. Na própria bomba. É. Faz igual isso aqui. Porque que nem a especial não tem essa escovinha aí, né? Não. Nem a. Ah, sua queima não tem escova. Não, mas ela tem um retorno, né? Ela tem um retorno. Tem, porque a bomba ela funciona por causa do fio calcificante. Não, mas toda bomba faz isso. Ficar puxando ar. Mas ela tem uma válvula, que é assim que ela volta a água para a máquina e não deixa a água passar pela mesma válvula. Ah! Ela tem tipo um T assim, que quando a água vem daqui ela desce para baixo, mas quando ela volta para cima. É uma válvula de fluxo. Dos anos 60. Nossa, que viagem. Isso já é hoje. Eu só achei zoado a sua ter perdido o sistema do Suds, né? Aquela válvula que torna entre duas mangueiras. Não tem, né? Alguém deve ter arrancado. Acho que não tinha, às vezes não tinha. Tinha, naquela época ainda tinha. Não, mas alguns modelos acho que não tinha, não era todos os modelos que a gente tinha ali. A sua liga pra agitar vazia? Tá? A sua liga pra agitar vazia, não liga? Liga, mas... Então era pra ter. Não necessariamente. É, a super informática liga, mas... Não, mas a super. Reza ainda que era cogitada pra vir que vocês Não, querem lembra pra cá. aquelas da década de 50, ela tinha até uma parte no timer escrito 180. Sim. Entendeu? Tem. Que é um pontinho no. É. Algumas é um pontinho, já viu? Tinha uma máquina dessa, eu até vi quando eu vi uma vez, quando a gente foi lá naquele. Lá no Deluxe, né? Que estava aberto, eles tinham uma carcaça na década de 50. Uma queima? Não sei se a venda era aquela 50 Que lá. cor que era? Ela tá toda pintada, mas tinha o timer, tava funcionando Sim. nossa turma, dá pra ver. Caramba. Mano, aquela máquina dá pra restaurar, hein? Dá, então. Você Era não só viu? meter uma máquina de luxo ali na minha. Você não viu que o Alexandre tem um contato do maluco ainda? Não. Ele com o Alexandre lá, só que o cara vai querer vender, né? Vai enfiar a faca. Exatamente Mas eu isso. preciso falar com ele. Não, falar com o Alexandre aí e ver como é que funciona esse esquema aí. Hoje, louco, essa aqui tá criando muito espuma, hein? Olha. Todas elas. Não, mas tá até com anel de espuma aqui no. Eu só pus uma colher só. Tinha pouca roupa. Olha. Porque eu quero que seja macete. Acho que a supercapacidade só não evoluiu a espuma dela porque caiu um pouco de amaciante na mistura, né? É mais um macete. Agora quebrou a suspensão e os freios do carro, cara. Agora o bichinho tá macio, hein? Ah, é. O rollover é lento, mas acontece.
os dois vão vir, não? Vou mandar mensagem pra eles daqui a pouco. Normal.